E aí, galerinha do canal campestre? Tranquilo. Espero que sim, galera. Comigo tá tudo bem. Graças a Deus, dedão preto aí que eu tô na lida, fazendo uns vídeos para vocês, tô fazendo, gravando hoje três vídeos na sequência. E só agradecer a vocês aí a Deus que tem abençoado bastante. Vocês que tem comentado, compartilhado os inscritos do canal, pessoal que vem me ajudando bastante aí. E hoje eu vou fazer um videozinho, opa, caiu, eu vou fazer um videozinho rapidinho, mas que auxilia muito, muita gente aí é roçadeira quando se acelera morre, né? E um dos motivos do vídeo hoje tá aqui desse problema, um dos motivos desse problema tá aqui, pode ser. Alguém sabe o que é isso? Filtro de combustível. Vou Esse aqui é original da Steel. Vou mostrar para vocês como que eu faço a troca, pessoal. O entupimento desse bichinho aqui, que fica dentro do tanque de combustível, pode causar, quando você acelera a roçadeira, ela vai perdendo força, vai perdendo força até morrer. Aí você ah, vai limpar carburador, vai limpar é, filtro de ar, aí não funciona. Mas na verdade é uma coisinha simples de se fazer, facinho e baratinho para trocar, ó que é o filtro de combustível que você mesmo pode fazer. Antes de mais nada, galera, eu pedi para vocês se inscrever no canal, ativar o sininho para ficar por dentro de todo o conteúdo aqui do canal Campes que vem crescendo, quase 13 mil inscritos, 13 mil e pouco, mais de um milhão de visualizações. São três anos na luta, galera, três anos gravando vídeo, editando, trabalhando, correndo atrás, pesquisando, estudando. É, testando fazendo na prática antes de fazer o vídeo montar para vocês o canal está crescendo graças a Deus graças a vocês eu só tenho a agradecer uma novidade pessoal vou deixar minha chave pix aqui na descrição do vídeo para quem quiser contribuir quem puder contribuir financeiramente para que eu possa estar tá adquirindo novos equipamentos novos utensílios o canal não tem patrocinador ainda Infelizmente a gente não tem um patrocinador que manda as ferramentas para a gente testar, os utensílios para a gente testar nas ferramentas nas, na roçadeira. Estou querendo adquirir também uma Motosserra, então estou deixando minha chave Pix aqui embaixo, na descrição do vídeo, para quem puder contribuir financeiramente. Vou receber muita felicidade, muito bom agrado. Você vai estar tá podendo contribuir com o canal. Estou né? fazendo uma área de superfãs também. Pra gente colocar um conteúdo exclusivo para vocês, né? aos poucos a gente vai se aprimorando a tecnologia e vamos ver o que que vai dar. Quem não puder contribuir financeiramente, um joinha maroto, um comentário, já é de bom agrado se inscreve no canal, compartilha, compartilha com os amigos, pessoal do trabalho que trabalha com isso, que tem vontade de trabalhar com jardinagem. Mostra para eles fazendo isso já vai estar ajudando demais o canal, galera! Muito mesmo! Eu só tenho a agradecer. Então, fica com o vídeo aí depois da vinheta. Um abraço e valeu! Olha o dedão preto, bom pessoal, a roçadeira tá aí. Hoje é sempre é, né? Uma FS220, e aqui tá o filtro novo. E ele vai aqui dentro do tanque de combustível. Como é que a gente faz aqui, pessoal? Abri o tanque. Meu tanque tá cheio. Tem uma mangueirinha lá que a gente puxa ela, ó. Se ela tiver muito fundo, você pode usar algum ganchinho, alguma ferramentazinha, ó. E esse aqui é o velho. Eu vou instalar o novinho agora. Simples, só puxou aqui, ó. Desconectou o velho, conectou o novo, ó. O novo já tá aqui. Afunda ele lá de novo, ó. Bota ele lá no fundo. Pra ele pegar a gasolina do fundo. Pra ele conseguir pescar a gasolina lá do fundo. Tampou aqui, pessoal, ó. Esse velho aqui eu não jogo fora. O meu ainda tá novinho, ó. Só para fazer o vídeo para vocês mesmo. Eu vou lavar ele, vou guardar. Vocês também podem reaproveitar aí, ó. Mas tá aqui, ó. Como é que é facinho trocar, ó. Viu só? É desse, bota ele aqui. Provavelmente ela não deve pegar de primeira porque o filtro tá vazio, né? Mas vamos testar. Não vou nem usar o afogador. Vem, vem, vem. Isso aí, pessoal. Filtro trocado. O que, que isso daqui pode causar? Às vezes você está trabalhando, você vai acelerar, ela começa a acelerar e perde a força, aí cai para pa lenta e fica. Na lenta funciona bem. Mas quando você acelera, ela morre. Quando você acelera, ela morre. Você pode pegar, dar uma verificada. Às vezes está muito sujo aqui, ó. Esse vãozinho, se você não tiver um filtro, você pode lavar ele. Mas não usa a máquina pessoal, sem o filtro de combustível, que vai sujar o seu carburador. Por mais que a gente tome conta e não deixa cair nada aqui dentro, mas sempre vem alguma sujeirinha na gasolina. Ou na hora de fazer o abastecimento, cai uma poeirinha ali dentro e isso atrapalha o bom funcionamento da roçadeira. Isso é manutenção preventiva pessoal. Né? Isso aqui vai te ajudar bastante. É isso aí pessoal, espero que o vídeo de hoje tenha contribuído. Espero que eu tenha contribuído positivamente para vocês com o vídeo de hoje. Lembrando para se inscrever aqui no canal, pessoal, ativar o sininho para ficar por dentro de tudo que acontece aqui no canal. Mais uma vez, lembrando: minha chave Pix está aqui embaixo na descrição. Quem puder contribuir financeiramente para a gente adquirir novos equipamentos, agradeço demais. Quem não puder, deixa o joinha, compartilha o vídeo, se inscreve aqui no canal e acompanha o canal. Campes que é só alegria, galera. Muito obrigado por você estar assistindo o vídeo, comentando, compartilhando. Eu procuro responder todos os comentários. Na verdade, eu respondo todos. Talvez não no mesmo dia, mas no máximo uma semana eu respondo. E é isso aí, galera. Muito obrigado a vocês. Muito obrigado a Deus essa oportunidade de estar tá podendo gravar para vocês. E é isso aí, galera. Um abraço para vocês e valeu. Dedão preto.